Então, hoje a gente está aqui para transformar essas unhas aqui, porém, ela tem uma questão aqui, gente, que ela tem bruxismo, então, eu não consigo lixar as unhas dela. Então, o que ela vai fazer? Ela vai lixar do jeito dela e depois a gente vem com a cutilagem e esmaltação, tá bom? Ó, ela tá lixando, porque daí ela consegue ter o controle melhor do bruxismo, tá, gente? Ela faz do jeito dela daí, beleza? Bom, como ela tem esse problema, né, do bruxismo, eu vou estar usando esse aqui, da Kim Removedor de Cutículas. Ele é 15 segundos, já sai toda a cutícula, então daí não precisa a gente tá empurrando muito a cutícula para ela não ter essa irritabilidade. Tá bom, gente? Então, vou colocar aqui, deixar só os 15 segundos, já sai a cutícula. Bom, passei ali rapidinho e tirei a cutícula, né, bem fundinha, e pedi para ela escolher o esmalte. E veja isso, gente. Bom, depois de muito risos, né, voltamos ali para esmaltação. Eu passei ali 2 camadinhas do esmalte, até depois, gente, eu não tava conseguindo gravar porque eu tava chorando de tanto rir. Tanto é que eu errei o dedo, tive que fazer novamente ali, mas deu tudo certo. Acabamos ali fazendo a palitação, depois eu fui já pra limpeza. E ficou uma unha bem bonita, eu espero que vocês tenham gostado. Esse foi o resultado que ficou dessa esmaltação e desse dia de risos.